Olá, boa noite. No ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer desembarcou agora há pouco em Nova York para participar da Assembleia Geral das Nações Unidas, a ONU, o organismo internacional que reúne quase 200 países. Na reportagem da nossa correspondente nos Estados Unidos, Paola de Orte, você vai saber um pouco mais sobre a importância da ONU para o mundo. Em 193 países reunidos para debater os temas que afetam a vida da população em todo o planeta. Paz, segurança, meio ambiente, desarmamento e direitos humanos são alguns dos assuntos debatidos na Assembleia Geral das Nações Unidas, a ONU. É o órgão deliberativo mais importante porque ele é representativo. Então todos os países, independente do poder econômico, poder político, têm direito a um voto. Então ela funciona como uma espécie de caixa de ressonância da opinião pública mundial. E o Brasil tem papel de destaque nesse encontro. Tradicionalmente, o país é o primeiro a discursar na abertura da Assembleia. A primeira vez que o Brasil discursa, sendo o primeiro orador, foi em 1949. E a partir dos anos 50 se estabelece uma tradição e que o secretariado da ONU já considera uma prática estabelecida, que muito nos honra, por sinal. O Brasil foi um dos membros fundadores da ONU em 1945. Desde então, o país vem defendendo na organização alguns dos princípios que tradicionalmente orientam sua política externa, entre eles a defesa da solução pacífica das controvérsias. Por isso, propôs que as Nações Unidas criassem um tratado para banir as armas nucleares. Em julho deste ano, o tratado foi aprovado, mas ele só passa a valer depois que for ratificado por pelo menos 50 estados. Um dos principais acontecimentos da semana que vem será a assinatura desse texto, da qual o presidente Michel Temer deve participar. Além de defender a paz, nosso país é protagonista no debate de outros assuntos dentro das Nações Unidas. Desde a fundação do organismo, o Brasil se empenhou muito nas discussões em torno da promoção do desenvolvimento, na promoção do desarmamento. Foi uma voz muito proativa nas discussões dos interesses afetos ao terceiro mundo e mais recentemente também com engajamento muito forte, como sabemos, nas questões de direitos humanos, na agenda ambiental, na agenda da mudança climática. A ONU é uma organização internacional destinada a trabalhar em prol da paz e da segurança, do desenvolvimento sustentável e dos direitos humanos. É a principal organização multilateral universal. Por isso, o Brasil se prepara o ano inteiro para defender seus interesses na Assembleia. O Itamaraty tem feito um trabalho intenso. Nós temos uma missão permanente em Nova York, que acompanha todos os assuntos. E aqui de Brasília, nós mantemos uma coordenação estreita com eles, orientando o embaixador nas várias reuniões, os assuntos que são tratados. Então, para nós, esse é um evento importantíssimo e que reflete também o nosso interesse em fortalecer o multilateralismo, já que a ONU é a principal organização internacional de escopo universal e a atuação dela é imprescindível para enfrentar os desafios de hoje. E antes de embarcar para os Estados Unidos, o presidente Temer publicou um vídeo nas redes sociais para desejar um feliz ano novo ao povo judeu, que comemora o ano 5.778. O presidente destacou a contribuição da comunidade judaica para o crescimento e construção do Brasil. Feliz ano novo. É o que, em meu nome pessoal, em nome do governo brasileiro, eu deixo estas felicitações à comunidade judaica do nosso país, naturalmente, do mundo todo, mas especialmente aqui no Brasil, onde a comunidade judaica ajudou a construir o país. Eu quero, neste momento, lamentar não poder fazer o que fiz há um ou dois anos atrás, quando estive com os senhores e com as senhoras aí, pessoalmente, para cumprimentá-los. E eu espero que neste novo ano, 5.778 anos do povo judeu, que seja um ano muito próspero, muito feliz e que consigam transmitir muita doçura, muita paz, muita tolerância, muita tranquilidade, muita amizade. É o que eu tenho certeza que a comunidade judaica de São Paulo e do Brasil vai conseguir transmitir a todas as religiões e a todos os brasileiros. Policiais rodoviários federais aprenderam novas técnicas para combater roubos e fraudes nas estradas. Agentes de todo o país participaram do curso realizado no Rio de Janeiro. Mais um passo na Operação Segurança e Paz.
O combate ao roubo de cargas e a outras fraudes envolvendo veículos foi foco de um curso teórico e prático destinado a policiais de todo o país. Durante 2 semanas, 380 agentes da Polícia Rodoviária Federal participaram da capacitação no Rio de Janeiro e já colocam os novos conhecimentos em prática. A gente iniciou com uma semana teórica, né, com a sala de aula, com conhecimentos teóricos, para que os policiais pudessem adquirir aqueles ensinamentos, e na semana seguinte a gente fez uma oficina prática ao longo de toda a semana, com operações na rodovia e também algumas oficinas dentro da superintendência, para que eles pudessem expandir os conhecimentos, aqueles especialistas multiplicassem os conhecimentos para os outros policiais sobre questões de identificação veicular, muitas fraudes que a gente observa aqui, quando a gente para os veículos, é placa clonada, é chassi adulterado, tem motor raspado, uma série de adulterações, e aí esses policiais, durante o curso, receberam esse conhecimento para que eles possam multiplicar não só aqui no Rio, aplicar na rodovia, durante o trabalho no dia a dia, mas também nas regionais, nos estados de origem deles. Até o início de setembro, o número de veículos roubados que foram recuperados pela Polícia Federal cresceu mais de 50% em relação ao mesmo período do ano passado. A maioria deles na região metropolitana do Rio de Janeiro e na Baixada Fluminense. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, as oficinas de capacitação e o aumento do número de efetivo contribuíram para o resultado. O curso realizado pelos agentes da Polícia Rodoviária é parte dos esforços do governo federal para garantir mais tranquilidade ao estado do Rio de Janeiro. E é mais um reforço à operação O Rio Quer Segurança e Paz, iniciada em julho deste ano. A gente reforçou o policiamento nas rodovias federais aqui do Rio, em parceria com as demais instituições. A Força Nacional tem sido um grande parceiro nosso, fazendo essas operações aqui, também na Dutra, na Washington Luiz, na Niterói e Manilha, esses trechos onde tem mais roubo de carga, de veículos. Eles também participaram desse curso, tivemos agentes da Força Nacional também participando, integrando, multiplicando conhecimento, e com isso a gente espera coibir o número de veículos roubados, o número de cargas também e a questão de drogas também. Entre as fraudes mais comuns envolvendo veículos está a clonagem de placas e documentação falsa. Segundo o porta-voz, a cada dia os criminosos estão mais especializados em novas falsificações e por isso é fundamental que a polícia busque se reciclar. Ele faz um alerta aos motoristas. Nesses casos de fraudes veiculares, é muito comum um veículo com placa clonada, com documento falso, eles adulteram o chassi para poder, como a gente diz, esquentar aquele veículo e revender no mercado. Então, assim, é muito comum, muitas vezes, a gente pegar pessoas que compraram aquele veículo de boa-fé e acabam se complicando, de uma certa forma, tendo problemas com a justiça. Então, é importante, quem for comprar um carro, às vezes de origem desconhecida, que leve um mecânico de confiança, alguém da sua confiança, para que possa verificar isso e evitar qualquer tipo de transtorno mais à frente. Esta edição termina aqui e você pode acompanhar a nossa programação pela internet no site da NBR ou em nosso canal no YouTube. Uma boa noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.